Esse é o Polivox Tane. Stereo Tane TP300. Não está muito perfeito, mas ainda funciona na medida do possível. FM. Filter, multi, algo que poderia ter sido feito caso a prefeitura de São Paulo tivesse avisado antes. Gorenstein disse que sim. Até porque nós teríamos tempo de ter rediscutido. Aqui o estéreo aqui não está acendendo porque a lâmpada está queimada. E essa lâmpada aqui do dial também está queimada. Pequenininha, né? Vou apagar a luz. Apagar a luz aqui. Para mostrar como ele está, né? Vou apagar tudo. Então ele fica assim. Muito claro. O AM, eu tô achando algo estranho aqui, não sei se eu liguei errado ou se ele tem algum defeito. No FM ele só pega nessas duas saídas de baixo. Essas duas saídas de baixo aqui. Clarear um pouco. E no AM ele só pega nas duas de cima. Grandes especialistas em absolutamente nada. Porque a gente todos os dias fala sobre. Através de um programa de televisão, de um programa de rádio, de um link. Esse é outro pro FM aqui, ó. Ele não pega nada. Tem que mudar lá atrás, obviamente. E é isso.